Você quer encontrar, você quer agarrar o Senhor? Então vá à missa diária. Primeiro as primeiras coisas. Primeiro a missa. E se sobrar tempo, o resto. Filho do Espírito Santo, amém. Olá, meus queridos amigos, meus queridos irmãos, nos encontramos mais uma vez aqui no nosso Teós, Iva de Coriés, o Percor Maria. Esse dia 4 de setembro de 2024, nós estamos nessa quarta-feira aí do nosso tempo comum. O Evangelho de hoje é de Lucas, no capítulo 4, versículos propriamente 38 até o versículo 44, mas hoje eu gostaria de chamar a atenção para algo aqui um pouco diferente no nosso Evangelho. Principalmente nos versículos 42 ali, 44, né? Quando se fez dia, tendo saído, foi para um lugar deserto, as multidões puseram-se a procurá-lo e, tendo-o encontrado, detinham-no para que se não afastasse deles, né? Mas ele disse-lhe: é necessário que eu anuncie aqui em outras cidades também, porque foi para isso que eu fui enviado. O contexto do Evangelho de hoje, dessa parte aqui que passa às vezes muito despercebida da nossa meditação, é que Jesus, curou ali, né? Ele está saindo da sinagoga, ele entrou na casa de Pedro, de Simão Pedro, e ele curou a sogra dele, que estava com uma febre muito alta. E aí então ele sai e as pessoas começam a procurá-lo para tudo e quanto é lado. O desejo mais profundo do seu coração e do meu coração é nós encontrarmos Jesus e detê-lo. O meu lema de ordenação, né, é de Cânticos dos Cânticos, capítulo 3, versículo 4. Eu encontrei aquele que meu coração ama, agarrá-lo-ei com meu amor e não o deixarei jamais. Não o deixar jamais é o desejo da nossa alma de agarrá-lo de fato. De agarrá-lo com toda a nossa força e de ficar com ele para sempre. São João Crisóstomo aqui diz o seguinte: considera também que ele poderia, permanecendo em um mesmo lugar, atrair todos para si. No entanto, ele não fez isso, dando-nos o exemplo para que andemos e procuremos os que perecem. Como um pastor busca a ovelha perdida, o médico vai ao encontro do doente. Com efeito, uma alma recuperada pode apagar mil pecados. Por quê? Por que está dizendo isso? Porque eles queriam agarrar Jesus, só que Jesus estava, ou queria, ou tinha a missão de ir também para outras cidades. Indo para outras cidades, ele não poderia ficar ali. Mas, nos dois sentidos, tanto do nosso coração, que procura o Senhor e quer agarrá-lo, nós também temos que agarrá-lo e ir ao encontro das outras pessoas que necessitam. Por isso que ele vai dizer aqui que o médico vai ao encontro do doente. No sentido místico aqui da coisa, São Beda diz o seguinte: se o pôr do sol exprime, segundo o seu sentido místico, a morte do Senhor, o retorno do dia indica a sua ressurreição. Quando resplandece a luz do dia, as multidões dos fiéis procuram-no e, tendo-o encontrado no deserto das nações, detiveram-no para que não se afastasse, especialmente porque ainda acontece no primeiro dia depois do sábado, no qual é celebrada a ressurreição. Eu quero agarrar o Senhor, no sentido místico. Maria Madalena, por exemplo, queria agarrar o Senhor e ficar com ele para sempre. Esse desejo nos dá de quando nós queremos ficar muito com o Senhor e nós não queremos outra coisa a não ser o Senhor. Outro dia eu ouvi de uma pessoa muito conhecida que, quando ela acabou de confessar, ela me mandou uma mensagem dizendo assim: Padre, eu tô com uma vontade de comungar, eu tô com uma vontade que Jesus permaneça no meu coração. O jeito melhor de nós agarrarmos o Senhor é nós termos Jesus Eucarístico todas as vezes que puder no nosso coração. Por isso que eu sou a favor da missa diária. Como é que você quer agarrar? Como é que você quer encontrar o Senhor? Você quer encontrar? Você quer agarrar o Senhor? Então vá à missa diária. Primeiro as primeiras coisas. Primeiro a missa. E se sobrar tempo, o resto.
porque o desejo mais profundo do nosso coração é agarrar o Senhor. Pela intercessão de São Chabel de Mangluf, São Padre Pio de Pietrelcina e Santa Teresinha do Menino Jesus e o Doce Coração de Maria, Deus Todo-Poderoso os abençoe. O Pai, o Filho e o Espírito Santo desçam sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém.